Bom dia, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma Com Dia. Eu sou Felipe Souza, faço parte da atual diretoria da BCA. Sou coordenador do grupo de formação da BCA, que é o que está produzindo essa conferência. A Com Dia vai de hoje, dia 25, até dia 27, e todas as festividades do Dia da Animação vão até 28, culminando na mostra do Dia da Animação, que vai ficar no ar durante o dia 28 inteiro. Então acompanhem aí, fiquem ligados na programação. E estamos começando. É o primeiro painel desse ano. Teremos aqui a Thaís Uzan, daqui a pouquinho. Vou apresentar ela rapidinho aqui. E já libero ela para falar com vocês. Então vamos lá. Thaís Uzan possui graduação em artes visuais pela Universidade Estadual de Campinas. Animador e artista freelancer com foco em processos de criação e finalização de animação tradicional e digital 2D, trabalha com softwares livres, descobrindo processos que garantam a produção de artes e animações independentes de alta qualidade. Utiliza somente freewares em suas produções pessoais, aulas e trabalhos freelancers desde 2019. Então é isso aí. Seja bem-vinda, Thaís. O show é seu. Qualquer coisa, eu estou aqui no backstage. Bom? Ok, Felipe. Oi, pessoal, tudo bem? Bom dia. Começa a semana cedo com animação, eba. Adorei essa vinheta, eu não tinha visto a vinheta desse Com Dia, muito bom. É, né? Maravilhosa. Do Thomas, é. É bem isso mesmo, né, que tá acontecendo, não tem como. Ai. É, então, maior responsa, né? Tô aqui começando, é. Vamos lá, começar... Não, a vinheta tem até a ver com a sua temática, né? Pois quarentena é. E tudo. Sim. Mas é... É, não sei, vendo... É, não tô conseguindo ver... Cadê? Você não tá vendo? Ah, já tem chat aqui agora que eu vi. Tem. O pessoal já tá comentando aqui. Ah, obrigada. Tem uma aluna minha, ó. É, eu ia falar como brincadeira, assim, disclaimer, o meu foco, assim, desde 2019, como ele falou, é animação tradicional, é animação, tipo, por hobby, né, animação independente e experimentações, né, porque eu adoro software, eu pesquiso todos os softwares, eu sou meio maluca. Então, se você quer saber de como entrar em estúdio, como fazer cutout, como fazer anime, então pode voltar a dormir e ver as outras palestras. Porque o meu foco é por aí, assim. E o que eu pensei em fazer foi meio que colocar essa trajetória minha, que começou em 2019. Eu decidi que ia fazer só freeware, né, para fazer todas as coisas, não só... Bom dia! Não só animações, mas também os softwares são, tipo, utilitários, né? Que você processa imagens, etc, né? Amarão, que legal. E, enfim, né? Então, 2019, eu decidi, como eu já estava pesquisando todos os softwares, né? Inclusive os não freewares, né? Que era Toonboom, etc, né? Já usei o Toonboom, Photoshop, por After Effects por anos, né? Com produções grandes. Não tá aí, mas, por exemplo, a série Yoga com Histórias, eu usei muito o After Effects, foi o que salvou a série, por exemplo. Enfim, mas me incomodava essa coisa de, que eu brinco, né, de software emprestado. Então, como eu ia acompanhando os freewares, e eles começaram a evoluir muito de uns anos para cá, eu falei, quer saber, eu vou tentar fazer isso, vou tentar mudar completamente para freeware. Daí isso eu comecei em 2019, pesquisando vários, né, eu até fiz outras palestras, né? Isso aqui
um preview, né? Eu fazia palestras pro Lesma, né, para a Unicamp, sobre as pesquisas que eu estava tendo também, né, de software. E daí, assim, já teve esse desafio, né, em 2019 que eu comecei, e depois, em 2020, veio a pandemia. Então, ficou um desafio dentro do outro, né, em cima do outro. Então, eu pesquiso muito software e muita coisa, mas para não ficar muito material, eu decidi fazer um foco, né, com softwares que realmente vingaram para mim, né, durante esses 2 anos. Porque, por exemplo, aqui, esse software que está aqui no cantinho, por exemplo, ele é meio obscuro. Ele se chama VI Utilities, que para você entender como obscuro ele é, eu tenho que ir no código, às vezes, para traduzir do japonês para inglês. Pois é, então, por exemplo, ele é um software bem legal, mas como ele, assim, ele só funciona em Windows e não funciona em Linux, etc., então eu não considero. Né, por exemplo, voltando para clarear. Então, decidi ficar só com freewares, né, com freewares. E o meu foco era animação tradicional. Né, eu estava fazendo trabalho de cleanup, só que durante esses 2 anos eu fui vendo que continuar fazendo cleanup só com freewares, infelizmente, é muito difícil. Ficou muito difícil. Então, provavelmente eu vou falar meio fora de ordem, mas espero que não fique muito confuso, assim. Então, eu estava 2019, freewares, mas eu ainda queria continuar trabalhando como freelancers de cleanup, de animação tradicional, que era o que eu estava, né, fazendo. Por exemplo, esses dois aqui, que eu fiz para uma propaganda da Natura, e esse aqui que era para o... Era o League of Legends, era uma competição de League of Legends do Rio de Janeiro, e isso aqui foi um cleanup. Aqui está o DaVinci, que foi, ele é um programa de edição, né? Mas o cleanup dessa eu fiz no OpenTools. Deixa eu ver. Esse daí eu consigo mostrar. Peraí, eu não tenho as minhas notas, estou pensando aqui que eu... legal vou mostrar primeiro. Acho que antes de eu começar a mostrar, né? Tipo, eu tenho esses programas, esses que eu falei que vingaram. Deixa eu ver pra cá. Foram esses 4, pelo menos para mim. Né, programas que até hoje eu estou usando ativamente, né? O OpenTunes menos, mas o Krita, o Blender e o DaVinci. Meu Deus! DaVinci resolve e conseguiu, né, se manter. Blender e o Krita pra caramba também. Deixa eu voltar um pouquinho. Você quer contar um pouquinho o que cada um faz, no que você eu tô meio fora de ordem. Mas... Não, de boa, de boa. Então, vamos... Peraí. Ah! Então, eu acho que talvez eu mostre esses dois trabalhos que estão no meu título primeiro, né? Ainda é o começo da palestra, vou tentar fazer isso. E depois eu vou falar geral, né, o que cada um faz. Então, o Gabriel perguntou, o DaVinci é o Fusion? O DaVinci Resolve, ele é uma mescla de vários programas, na verdade, que é muito maluco. Né? Deixa eu pegar, acho que eu consigo pegar um vídeo aqui, que é uma mini showcase que eu tenho. Esse ano eu fiz... Cadê? Esse é o DaVinci, isso foi... vários trabalhos de edição que era com a Ruth Takia e outras pessoas junto com ela fazendo stop motion, e eu colocava o stop motion no DaVinci para editar e fazer toda essa a parte final da composição, né, com som e tal. Eu fiz tudo, né? Então, aqui embaixo, eu sei que eu tô com o mouse em cima da aqui embaixo, não sei se vocês estão vendo uns símbolozinhos, né, tem uma nota musical, um foguetinho. O DaVinci, que é do Blackmagic Design, ele na verdade é um software que eles fabricam câmeras, né? Blackmagic Design fabrica câmeras. E o software dentro da câmera deles é o DaVinci. E como eles já vendem a câmera super cara, eles meio que... Ok, eles lançaram o aplicativo de graça para todo mundo, porque já estava junto. Então, por exemplo, aí essa parte é o DaVinci, que é a parte de cor. Né, tem o Firelight, que era um outro programa separado de som, que está incluso, e o Fusion, que era separado também, um programa de edição, tipo aquela, quando você vê o making-off de grandes produções com chroma key, que botaram os efeitos, dragões e tal,
O Fusion ele faz isso, parecido com o Nuke e tal. E então o Blackmagic Design ele fez essa mescla maluca, né, de um programa que edita, o Fairlight, que era de som, que foi o primeiro sintetizador que existiu, assim, o Peter Gabriel fazia os synths nele e tal. Esse foi, é o próximo do Krita. Então, voltando no DaVinci. Então, sim, o DaVinci, ele é o Fusion, tá dentro dele. Só que o problema com o DaVinci é que ele, de todos os freewares, ele é muito bom, ele funciona. Nossa, o, esses de dois anos, né, esses dois anos que a gente teve da pandemia, ele teve um update bem grande, que era o DaVinci 17. Só que o problema dele é que ele depende do hardware, né, que você tem o freeware e o hardware. E ele precisa, para você usar ele meio que, como é que fala, confortavelmente, você precisa de um PC com 16 GB de RAM, por exemplo. Então, eu tive que dar upgrade no meu, tava com 8, então eu coloquei mais 8, por exemplo, né, durante esse tempo. Mas, nossa, eu fiz bastante trabalhos de edição, comecei a fazer vários desses trabalhos de edição. Esse aqui, acho que foram 5 vídeos, que tinha, era indígenas, né, sobre vacinação e outras coisas sobre desmatamento, um outro que era sobre desmatamento e tal. Software para Android. Acho que eu vou deixar o mobile para um pouco mais, pra um pouco depois, mas tem sim. É, tem vários para Android, são maravilhosos, aliás. Deixa eu ver. Ah, muita coisa. Esse foi o DaVinci, já vimos, né? DaVinci, super legal. Ele não substitui o After Effects, mas ele substitui o Premiere, por exemplo, né? A gente já começou falando com ele. Vai ser uma palestra orgânica, gente. Então é isso que eu falei, né? Por exemplo, ele para animação tradicional, super útil. Se você tem muito som para editar, ele é bacana. Você consegue gravar, ele grava direto. Por exemplo, se você fez um vídeo e precisa gravar a voz em cima do vídeo, ele consegue, é bem legal. E ele, a comunidade e a galera que faz tutorial, tipo, tem bastante gente que faz tutorial para ele. Diolinux é um famoso brasileiro que gosta do DaVinci, faz bastante tutorial. Então, DaVinci para editar, muito legal. E só para responder ao Vinícius rapidinho, o software para Android tem um que é a Stop Motion Studio Pro. Tem... Eu até acho que eu consigo escrever aqui. Esse aqui, ele é só um básico do básico de stop motion. Ele vai fotografar e vai colocar a telinha com o Audio Skin, né? Ele vai mostrar a foto que estava antes para você centralizar direito. Gratuito, né? Tem uma versão que você paga mais coisa, mas ele é muito legal. Para animação tradicional, um que eu gosto muito, ele não é free, mas eu falo que vale muito a pena. Chama Rolf Animator App. Ele é R$16, eu acho. Ele é super baratinho e ele é muito bom, muito bom. Ele parece o Krita. Aqui eu ia mostrar o Krita, próximo, ó. Ele tem uma timeline parecida. Aliás, eu acho que ele até... Eu tenho ele aqui. Deixa eu ver se consigo abrir. Que daí ele seria para animação tradicional, né? Você desenha, consegue pintar um pouco, né? Deixa eu ver se ele... Olha, assim, ó, esse aqui. Ele tem para desktop também, que é engraçado. E aqui você consegue criar os frames, consegue desenhar e tal. Tem Onion Skin. Então, isso aqui tem para o mobile, né? Que ele tem a versão desktop também, que é bem legal. Daí, infelizmente, para Cutout não tem. É muito difícil você achar alguma coisa que seja Cutout para Android. Isso aqui eu estou fazendo para Android. Mas um que é gratuito, que uma aluna minha usou bastante, é o Flipaclip, super conhecido. O problema que eu tenho com ele é que ele não tem um Onion Skin completo, você tem que pagar para ter um Onion Skin completo, é meio triste.
Mas sim, super. Esses daqui são, né? Esse é o mais básico que todo mundo pode usar para dar oficina, para dar aula, por exemplo. Excelente. É, o Roam Animator, para eu adoro, né? Para fazer. Ele tem até câmera agora. Deu um update bem grande de um tempo atrás. Flipa Clip é um super conhecido, super útil. Tem o Animator Desk, mas você tem que testar, ver se funciona no seu laptop, no seu Android certinho ou não. Eu acho que é assim. E parece mais tradicionalzinho, então. Também. Super bacanas esses aplicativos. Eu adoro esse aqui, ainda uso. Tipo, no iPad ele é super legal. Se o Krita tivesse para mobile, seria lindo. Seria lindo. Mal posso esperar pro Krita ter a versão mobile, pelo amor de Deus, Krita. Eles têm para uma tablet do Windows, que não é exatamente o mobile ainda. Eu consegui hackear, meio que você consegue colocar o APK, que é o aplicativo no celular normal, né? E fazer rodar aqui. Só que eu tinha que conectar um mini keyboard, né? Aqui eu não vou mostrar, não precisa se preocupar, Felipe. Você tem que pegar o seu celular, conectar aqueles keyboards, que é um tecladinho bem pequenininho, que é para televisão, né? E daí só assim ele funciona, porque ele precisa ainda dos comandos do computador. Então, não sei, a gente tá. Todo mundo da comunidade do Krita tá querendo que ele venha pro mobile logo, porque daí ele vai ser. Daí fechou, né? Se o Krita vier, ele vai ser o melhor, melhor do que esses todos, assim. Ah, enfim. Então, mas tudo bem, a gente pode ir perguntando. Eu tô aqui para responder essas. Eu falo pra galera. Thaís, eu tenho uma pergunta. Diga, diga. Para fazer Animatic, você tem algum software específico para isso que tenha todas as funcionalidades de Onion Skin, camada, timeline, que você consiga fazer tudo ali no digital? Cara, o Roam Animator, ele é muito bom, assim, é para isso. Acho que ele tem tudo, se você vai fazer, né? E daí Maneiro. um outro que é conhecido, que é o Storyboarder. Acho que eu até tenho aqui. É o Storyboarder, que é, se você procurar, ele é a versão. Ele, assim, ele é bem simples, né? Deixa eu até colocar aqui. Perdi o atalho dele no meu computador, Drago. Storyboarder, ele tem o quadro a quadro, e daí você consegue colocar diálogo, etc. E ele exporta, ele é importante porque ele consegue exportar naquele formato bonitinho de storyboard, sabe? Com os painéis numerados, com diálogo, blá blá blá. Ah, sim. Então, por exemplo, uma coisa que você pode fazer: você pode usar qualquer um desses aqui, ó, tipo o Roam Animator, o Krita, o Blender, o OpenToons, gerar as imagens e passar para esse cara, para ele exportar bonitinho. Isso é uma gambiarra que dá. Ou Maneiro, até uma outra gambiarra. Se você legal, legal. quer mais gambiarra ainda, você. Para storyboard você usa o TV Paint. Só que é a versão demo. Ele funciona. Tipo, o TV Paint, por incrível que pareça, ele ainda é o melhor programa para animação tradicional. E a versão que é o trial dele, ela tem todas as funções, você só não salva. Mas até isso você tem uma cena muito complicada e você quer resolver com as câmeras e a. Ele tem uma coisa de você ter vários projetos como thumbnails, você pode colocar a ordem. É maravilhoso. Aliás, quando eu Bacana. fiz a troca para os freewares, sair do TV Paint foi boa tristeza. Eu chorei muito, cara, foi difícil. Mas para storyboard, que me perguntam bastante storyboard. Esse cara para exportar, né? Se você faz no Krita. Por exemplo, eu gosto muito de fazer storyboard no Krita. Ele é muito versátil. Só que ele ainda não tem câmera. Ele vai ter, gente. Krita 5 está chegando, meus queridos. Ele vai ser maravilhoso. Deixa eu continuar. Porque tá vendo aqui, por exemplo, isso aqui foi um Stregahead, né? Uma challenge que você tem 20 minutos, você desenha sem parar e só no final que você olha o que aconteceu. E daí eu adoro o Krita porque você abre, ele já faz e é maravilhoso. Né? Por exemplo, com essas imagens que eu tenho aí, daí se eu quiser fazer um trabalho de câmera, daí eu posso passar para o OpenTools,
que tem a câmera mais fácil, por exemplo. Ou eu posso passar para o storyboarder direto e já marcar como... É, isso aqui são alguns exercícios que eu dei em aula também. Que eram algumas coisinhas, não estou mostrando. Esse é o Krita, tá, gente? Krita. Uhum. E... Então, é, para storyboard, assim, se você quer o melhor de storyboard gratuito, é o Blender, infelizmente. Porque ele vai ter todas as coisas de câmera que você quiser, vai ter 3D. Ele tem tudo. E ele até tem mais de uma cena. Então, você até pode fazer mais de uma cena no mesmo arquivo do Blender. Fica um pouco complicado, mas a quantidade de controle que você tem, master seria o Blender, só que o problema do Blender é que ele é bem difícil. O Krita eu acho maravilhoso. Daí, esse Krita 5, eles estão fazendo, né? Tá em versão beta, foi anunciado esse ano. Então, os freeware estão com muita força. Eles tiveram muita força nessa pandemia. Porque, tipo, todo mundo tem que ficar em casa. Daí, os programadores, tipo, bora trabalhar, gente. O Blender com milhões de updates, o DaVinci, o Krita. Ah, uma coisa do Krita que é meio triste. Por exemplo, essa animação aqui que eu fiz... É, eu perdi ela, tipo, tá aqui na tela, mas eu tava gravando, quando ele terminou de gravar, o Krita travou. Então esse é o problema de freeware. Mas aí tá aqui, tá gravado, né, tem essa... Por isso que eu gosto de gravar o processo ali, às vezes ele salva uns frames que você perdeu no caminho. Então a gente tava falando de storyboard, no Funimator, daí eu vim pro Krita, né? Uhum. Acho que além do Krita 5... Falando de news da pandemia. Além do Krita 5 que vai lançar, uma coisa que o Krita teve esses 2 anos foram esses brushes maravilhosos que é um brushes, brushes de aquarela, brushes de carvão. Né? Deixa eu voltar, eu tenho um videozinho. Cadê ele? A lista de 1000 projetos. Aqui, ó, de carvão. Daí tem no YouTube do Krita. Você tem que procurar, porque você acha todo mundo, todos os youtubers, menos o YouTube. O YouTube original que se chama Krita. Você vai lá e tem, né? Então esse daí foi uma live stream que eu tinha feito, que era simplesmente eu pegando os brushes que tinham acabado de lançar, falando, oh, meu Deus, gente, olha como é maravilhoso. Que é os brushes de carvão. Mas... Acho que, falando do Krita em comparação, né? Como eu usei o Photoshop por muito tempo, e ele tinha o Kylie Brushes, né? Que era de aquarela, guache, os brushes que eram maravilhosos. Eram os melhores brushes digitais, né? Que imitavam, né, a mídia tradicional. Tirando o Painter era complicado, o programa sempre foi muito grande e complicado para mim de usar. Só que daí, quando o Krita começou a lançar esses brushes, eu falei, ah, pronto, acabou. Não sinto mais falta do Photoshop, não sinto mais falta do Procreate, é o Krita agora, só o Krita. Muito legal. Controle absurdo. E daí você ainda pode fazer, tipo, tem os efeitos dos layers. O Krita, ele é um Photoshop, ele é bem bacana. Ele até tem mais ferramentas para ilustrar, né? Ele é meio que no meio do caminho de um Photoshop e um Clip Studio, né? Photoshop se é geral, né? E o Clip Studio se é para animação. Animação não, é ilustração. Ilustração forte e quadrinho. Mas o Krita tem função de animação também ou não? Tem. Tem, né? É, aqui eu... Cadê? Depois que eu faço esse aqui. É tipo, aquilo ali eu usei preto e branco, esse aqui com cor, que são ainda os mesmos brushes, eles estão aqui. E daí aqui foi uma animação que eu fiz. Eu peguei esse brush bem grande. Ó, esse foi um brush só, né? Que era do carvão. E daí eu fui fazendo uma animação. Então aqui é um time-lapse, fazendo uma animação bem simplesinha. Eu acho que estavam falando de alguma coisa sobre gato, né? Valeu, Caroline! Então, o Krita, ele pegou o animação dele, eu não lembro, acho que foi antes de 2019, ou perto da virada do ano, que ele adicionou essa parte de animação. Eles fizeram um Summer of Code, não sei, que daí todo mundo sentou para fazer um monte de código e falaram, ah, vamos botar animação no Krita, vamos ver. Legal. E o Krita ficou, esse programa, assim, ele se separou, né? Ele era um programa de pintura freeware, igual o Canvas, Open Canvas e vários outros, só que daí, no momento que ele colocou animação, eu acho que ele se destacou, ele se separou do resto, assim. E só melhorou, né?
Com o Krita novo que vai vir, ele vai ter até uma função storyboard. Então, ó. Olha aí. Provavelmente o Krita 5 vai ser a sua resposta para. Maravilha! Porque ele vai ter um twin bem simples, então você pode fazer uma fake câmera, né? Pegando a camada com o pivô. Daí fechou. daí tá resolvido. Já era. Eu adoro o Krita, cara. Muito bom. Até para você. Não, e o Twin também serve para você fakear a câmera em multiplano, né? Se você colocar o também Twin nos desenhos, acabou. Sim. O Twin do Krita. O Krita tem uma função maluca que é ele transforma em 3D. Deixa eu até ver se eu consigo. Cadê isso aí? Daí eu fiz essa animaçãozinha, tem no final? Peraí. Ela tem mais do mais. Aqui, por exemplo, uma coisa que o Krita faz, que ele faz essa tela infinita. E daí você faz uma. Você pode fazer essa textura infinita. Que é esse wrap around que ele tem. Exatamente. É bem legal. O Krita tem essas funções bacanas. Aqui no final tem a animaçãozinha de novo. Cadê? Olha lá. Daí sem o time-lapse. Ai, que bacana. Esse foi bem rapidinho e bem legal que o brush orgânico deixa um resultado tão legal. Eu adoro. Dá um visual de artesanal, né? Parece até que é feito com pintura mesmo, né? Feito analógico, né? Eu tô com o mouse. O cara do Condia. Por exemplo, o Krita ele tem essa função que é aquele Transform Tool, né? Que você tem. Mas aí se você aperta o Ctrl, ele gira em 3D, é meio estranho. Engraçado, mas então, dá para. Imagina pra você. Mas imagina dá para modelar. Você pode... Ui, desculpa. Hã? Não, desculpa, pode falar. Não, então, eu ia perguntar. Não, fala. Desculpa. Essa ferramenta dele, por exemplo, que é esse 3D Transform, né? Ele tem todas essas transformações que o Photoshop tem, por exemplo, né? Tem até o Liquify, que você vem na opção, etc. E daí, imagina, então, com o Krita 5 que você pode controlar até isso. Então, você pode fazer mais do que um parallax, eu acho. Tipo, dá pra fazer umas coisas muito loucas, se você quiser. Daqui ainda o showcase. É, o Krita, meu Deus, eu por conta de eu ter usado muito TV Paint, o Krita foi o que eu me apaixonei para continuar, né, para perdurar. Que é muito, muito legal. Deixa eu ver o que mais que eu tenho. Deixa eu achar um que foi o maior que eu fiz do Krita aqui. Cadê? Que daí foi uma animação tradicional que é bem mais... Vou pegar esse aqui que é. Esse aqui são as etapas da animação que eu fiz. Esse eu fiz em 2019, quando eu comecei a fazer a passagem para software agora. Que isso seria uma, como se fosse uma introdução que eu nunca usei. Talvez eu use ainda um dia. Então, isso foi tudo feito somente no Krita. E daí um zoom out que eu coloco no final, daí foi o DaVinci Resolve. Essa seria a mascote do Krita, que é uma só esquilo robô. Ah. Não sei. esses efeitos também, tudo os layers tudo do Krita mesmo. Mas o zoom out no DaVinci Resolve, o que? A câmera, né? Ele abre isso? É, o final, cadê? O final é esse aqui. Que daí acho que ele tem um zoom no final. Entendi. Porque por enquanto ainda não tem a câmera embutida, né? É, por enquanto não. E ficou uma bagunça, né? Isso foi quase 24 frames de animação. Então dá pra ver a bagunça que fica, né? Como toda animação. Que daí eu coloquei pra provar mesmo, né? Que eu fiz o... Ah, claro. Que eu realmente usei somente o Krita para fazer. E aqui foi um outro que era uma arte oficial mesmo do Krita. E daí aqui eu peguei... Tipo, arte oficial... Era um wallpaper que tinha essa parte da animação. Foi quando o Krita adicionou a animação. Então, o Tyson Tan, que é o artista que criou a mascote,
Ah, então, esses que eu tô falando, que é o Krita, o DaVinci, o OpenTunes e o Blender, eles são cross-plataforma. Então, eles têm para PC, para Linux e para Mac. Todos funcionam. Por isso que eu foquei neles também, porque eles são garantidos, né? Tem essa coisa de tem o freeware, e daí, essa era a imagem, né? Essa era a imagem oficial do Krita, e daí eu peguei os desenhos e fiz a animação. Foi tudo no Krita mesmo. Essa animação ficou muita coisa, mas no final deu certo. Tipo, tudo se mexe, não só a personagem. Mas que legal. Depois, gente, vão ver a palestra da Adri. Aproveita que a Adri tá aí. Que vai ser bem legal também. Ah, sim. Ah, é. Temos programação nos próximos 3 dias. Acompanhem tudo. Fiquem ligados no canal do YouTube. Sim, cadê? Esses caras aqui, eles são cross-plataforma. Tem PC, Linux e tal. E eles são ativos, né? Eles têm a comunidade ativa, os desenvolvedores estão ativos. DaVinci, mais ou menos. Os desenvolvedores são meio chato, mas. Mas o Krita, o Blender e o OpenTunes, eles têm. A galera tá sempre lá. Tem um Discord que é um inglês, que é o Darren T. Ele sempre. Todo domingo ele faz uma live stream e tal. É, Daniel. Nossa, eu nem mostrei os vídeos que eu tinha feito. Eu tenho que mostrar. Foi mal, gente. A palestra é bem desorganizada, mas. Ah, mas tá muito legal. É, Mas eu acho vamos que lá. é orgânico, é do fluxo, tá excelente. Não. Isso é até uma coisa a considerar. Tipo, freeware tem. Quando a galera fala assim, freeware tem. É mais geral do que isso que eu estou falando. Aqui o nosso foco ali é animação, vídeo e tal, né? Mas tem, por exemplo, Format Factory e uns outros que são freeware, mas daí você fala, calma, eles são free, mas alguns eles são até invasivos para o PC. Por exemplo, esse que eu falei que é o Format Factory, ele era legal, mas ele começou a ficar um bundleware, malware horrível. Então eu tive que trocar ele pelo Handbrake, por exemplo, porque o Handbrake ele é bem mais legal, acho que está até aqui. Valeu. Desculpem a bagunça. Ah, o OBS também é muito legal. Deixa eu colocar do Handbrake Angular. Oh, esquece. Eu pegando as notícias. O Handbrake ele é um programa que transforma vídeos, né, em MOV para VI, etc. Né? E ele é muito bom. Ele é mais detalhado. É meio difícil de lidar com ele para um iniciante. Tem que estudar um pouquinho. Mas, nossa, ele salvou minha vida, por exemplo, no Discord, que você tinha que enviar arquivo menor. Ele fazia o arquivo ficar menor, direitinho, assim, sem perder muito. Ou seja, muito bom. Deixa eu até escrever aqui, para a galera pegar. Handbrake. Tipo, bem legal. Ele não estava abrindo no meu PC, ele estava pedindo uma atualização que eu não consegui ver qual que é. Mas ele é super bom. Essa parte de utilitários eu também sei pra caramba. Então, então a gente estava falando, né, dos freewares. Então, sim, tem essa separação. Tem os freewares que são os mais legais, tem os que funcionam legal, mas são obscuros, como esse aqui que eu falei, que é o Avei UTL, que é um japonês que fez, porque ele não queria usar o After Effects com o trabalho, ele meio que criou o programa dele. E daí tem uma comunidade que usa, que está ativa até, né, usando esse programa para fazer. Ele parece After Effects. Pensa num After Effects um pouquinho menor, né? Só que, assim, ele é um pouco chatinho, ele é meio esquisito. Acho que se eu abrir ele aqui, a tela vai ficar cheia de menus, vocês vão ver. Peraí, vamos ver se ele abre. Só que ele é super poderoso, mas como ele é obscuro e tem essa barreira da língua, né? Tipo, é japonês para inglês e tal, então é difícil, né? Alguns programas você até tem que largar porque um só funciona para Windows, como a Adri perguntou e tal, então. É triste. Tem que esses daqui que eu que é bem legal que eles estão desenvolvendo super, né, com updates super legais que estão continuando o Blender principalmente que começou. O Blender também, né? O Krita colocou, ai, vamos colocar animação 2D. O Blender também decidiu, ai, vamos colocar animação 2D. Agora a gente faz animação 2D. Deixa eu ver se. Aqui, ó, isso aqui eu avei o TL. Ele é muito esquisito. Ele abre um monte de menus, a timeline dele é ao contrário. É louco. Eu não sei se eu vou ter alguma coisa para mostrar. Eu não lembro onde eu guardei.
Isso aqui era tipo uma animação que tinha aquele efeito de wave, igual o After tinha, e reagia com a música. Tipo, tava tocando uma música e brilhava, etc. Então, umas coisas bem interessantes nesse sentido. O Blender consegue também fazer, por exemplo. Né? Cara, como o Daniel Bruzon tá aí, eu tenho que mostrar, né? Os dois. Então, vamos dar uma pausa e eu vou mostrar Não, não pausa, pera. Eu vou mostrar os dois vídeos que são os trabalhos que tem no título da palestra, né? Que são esses dois. Bom dia, Zé Pedro. Que o Daniel Bruzon que me convidou. E foi essa uma transição que eu tive que fazer para cleanup e para animação. Porque por mais que esses softwares sejam maravilhosos e possíveis, tipo, eles não conseguiram perdurar o meu trabalho de cleanup. Porque sim. Porque quando você está fazendo um cleanup, você já está numa timeline, uma pipeline. Tipo, você entra num estúdio ou numa agência, então eles têm o Toon Boom, vai para o After e etc. E eles precisam de arquivos específicos que esses freewares não têm ainda, infelizmente. Ou decidiram não ter, né? Assim, poderiam ter, mas falaram, não, ele é menos importante. E daí foi ficando cada vez mais difícil para mim manter o freelancer de cleanup, até que eu comecei a desistir mesmo. Não peguei mais trabalhos e, por sorte, eu continuei estudando aqueles que eu mostrei que não são trabalhos, foram estudos que eu fui fazendo, né, para pegar a parte de animação de volta. E para a parte de animação, como você não precisa muito, né, você tem que ter animação, e daí outra pessoa pode fazer clean, etc., é mais livre, né, você pode usar qualquer software para fazer. Vai conseguir fazer animação? Beleza. Por exemplo, aqui que eu usei, esses dois trabalhos estão aqui que foram cleanups, que era desse do Natura e do. Esse aqui que eu fiz no OpenTunes, eles foram trabalhos arriscados, tipo, quase não deu. Ainda bem que eles aceitavam PNG, por exemplo, e deu alguns problemas, mas eu consegui resolver rápido, só que, tipo, foi arriscado. Eu não recomendaria você fazer um cleanup ou nenhum trabalho que dependa da timeline, assim, porque é bem difícil. Né? Não seja louco que nem eu tentei, não deu certo. Mas fazer animação, que daí eu comecei. Esse foi, acho que, o primeiro trabalho sério mesmo, que foi do OpenTunes, que o Autism Goes to College, que eu fiz 76 segundos, que eu me lembro ainda, que era a historinha do Jonathan. Esses dois trabalhos são documentários com animação dentro. Então, não são animações, né? Tipo, eles têm inserção de animação. Mas os dois foram super legais. Deixa eu achar ele aqui. Autism, vamos lá. Tem vários, deixa eu ver qual. Peraí que ele tá carregando para eu ver qual que era o. Se não tentar me lápis. Então, isso aqui é OpenTunes. Foi feito no OpenTunes, uma das cenas. E daí, infelizmente, para colorir. O OpenTunes ele é um pouco chatinho, assim. Você tem que fazer algumas gambiarras para ele poder funcionar e tal. Ah, aqui tem um timelapse, legal. O OpenTunes ele é muito potente, ele é muito poderoso. Eu acho que ele está mais perto para um Toon Boom do que o Krita, por exemplo. O Taberna do Bardo perguntou qual o nome do programa japonês. Acho que é aquele outro lá do que tem várias Ah, peraí. janelinhas. Deixa eu achar o. Deixa eu colocar aqui. Agora, eu falei, eu nem quero mostrar, porque a galera vai atrás, e daí, tipo, cuidado, gente, porque ele é muito obscuro, é difícil achar as coisas. Eu tentei começar a dar aula e estudar mais, mas não deu muito certo. Tipo, ele é difícil mesmo, eu teria que ficar mais ativa. É isso aqui, ó, veio o tele. Boa sorte! Eu sei que ele teve uma versão nova, mas eu nem fui atrás, assim, acabei focando nos outros. É, isso aqui era o storyboard. É, tipo, isso foi o que eu recebi, né? E daí depois passou pelo OpenTunes e ficou a versão final. O shot que era dos objetos, por exemplo, que era esse aqui. Daí aqui eu mostrando que ele tem essa funcionalidade para fazer tipo um cutout simples. Tipo, o OpenTools não consegue fazer um cutout mais elaborado como
Tumbum, por exemplo, mas aí ele tem essa parte de nodes e ele parece confuso, mas ele é muito poderoso. E se você já vende um Tumbum, por exemplo, faz sentido esse tipo de coisa. Que ele, aliás, ele melhorou. É, esses efeitos também são... Isso tudo foi dentro do Open Tools também. É, então essa parte foi a parte não, que não era animação tradicional. Né? Ele é, essa foi praticamente somente eu separando as formas, né? Eu tive que pintar essa geladeira para ter a portinha e tal. E aqui ele tem, você consegue colocar os pivôs, ele tem essa ferramenta aqui, que é meio que é uma ferramenta que tem todas numa só, né? Você aperta o cantinho, gira, você aperta outro cantinho, ele faz esse squeeze e tal. Muito legal, muito intuitivo de fazer esse tipo de frame a frame da... Esse tipo de animação mesmo, né? Por out mais simplificado mesmo. É. O nome do programa japonês tá me munindo de softwares agora que eu vi. Deixa eu ver se tem mais alguma cena. Será que eu tenho eles separados e eu não lembro qual que tinha... Ah, esse aqui era o final. Então, tudo isso aqui foi... Open Tools, isso aqui foi o Daniel que... Daniel Bruzon fez algumas edições no final mesmo. Isso aqui era uma imagem mesmo. Uhum. Isso foi legal que o estilo também deixou... Tipo... Não sei se tem... O próprio estilo que o OpenTunes tinha, que é essa... Ele tem até uns estilos de linha bem legal, que imita lápis e tal. Uhum. Mas ficou... Casou bem legal com o estilo que já tava da animação, então. Mas todo mundo usou o OpenTunes ou... Não, só fui eu, a louca. Que daí eu tava realmente... Eu já tava usando para outras... Como eu já tinha usado bastante pro cleanup, então... Ah, essa água eu tive que animar no Photoshop por causa do brush, mas foi só essa parte que tinha. Essa animação de outro programa, porque o Krita não tinha ainda os brushes. Então eu tive que fazer no Photoshop. Então aquela foi a... Toda a animação que eu tinha feito, e foi muito legal. Muito bacana. Então eu mostrei um pouquinho disso. E deixa eu mostrar, deixa eu ver se eu tenho rapidinho aqui o... Ah, aquele lá que eu mostrei que era o do cleanup do OpenTunes, que foi, eu fiz antes, esse aqui acho que foi em 2019, ou antes, eu não lembro. Então isso aqui era do Henrique Lobato, ele fez essa... Ele que fez a animação, né? Daí ele. Eu acho que ele usa o Tumbum para fazer essa parte da animação, que é o sketch e a, tudo isso aqui. Daí ele passou para mim, eu fiz o in-between no OpenTunes. Então, isso aqui já é a minha parte fazendo mais frames para deixar super limpo. E principalmente essa parte que ela dá um slow motion com a perna, eu tive que limpar para caramba. Uhum. Daí aqui você dá para ver a gambiarra de pintura para eu fazer do. Ainda é OpenTunes isso aqui. Daí aqui foi já a pintura com a... E tinha tudo separado, né? As cores, dava para fazer efeitos e tal. Esse trabalho foi bem insano. Eu tive que fazer super rápido, mas que bom que deu certo. Daí isso daqui foi uma edição no DaVinci. Isso aqui eu tava imitando o que eles fizeram na edição final. Eu não fiz a edição final, foi o estúdio que foi responsável. E daí isso aqui foi um teste que eu fiz no DaVinci Resolve para ver se eu conseguia o mesmo resultado. Né? Então daí o resultado foi esse aí. Eu vou mostrar o final para vocês verem, porque o final desse é, eu acho que, o trabalho mais absurdo que eu fiz, cara. Peraí. Olha só isso. Isso aqui é um palco do evento, né? Acho que isso aqui eu editei. Não, peraí. Aqui tem o timelapse, rapidinho. Aqui é uma parte do eu fazendo in-between. Tive que até usar para fazer o slow motion funcionar. Usei um pouco do Cutout como referência, por exemplo.
Fica uma bagunça. Eu separo muitos layers, né? Fica essa bagunça usual. Mas isso aqui, para, né, para provar, tipo, foi o OpenTools que fez. É, daí a pintura. Ele tem umas coisas de pintura automática, só que às vezes ele não conecta, ele não fecha a forma. Eu acho que ele tá melhor agora. Temos updates aí. É aqui o DaVinci eu fazendo o teste. Mas deixa eu voltar no. Deixa eu ver se eu consigo achar. Parte que aparece. Super evento, o cara vai fantasiado e tal. Cadê aqui? Eu acho que essa parte. É. Que tem. Era uma coisa do League of Legends, daí tinha essa parte que é o campeonato final, acho que é a semifinal. Daí tem toda uma coisa que era o trailer, tinha esse personagem tocando piano, e a outra personagem que eu desenhei, ela vem e chuta ele e tal. Então você vê para onde foi, para onde vai uma animação. Ah, tá. É uma coisa quase do início da animação, né? O Insur Mackay lá interagindo com a Gert. Uma coisa. Daí, cadê? Ele Arte tem que. cíclica. Peraí. Ah, poxa, cadê a versão editada? Aqui. Achei, achei. Não, não quero Flamengo? propaganda extra. Que isso? Ninguém tá pagando deputado pra isso, não. Daí ele vai, ele fica nessa parte do palco, daí a animação passa desse formato 3D que o palco tem que se ver de longe, assim, então parece que. Aqui a câmera tá de frente, mas olha como é que fica, né? Daí eu vi no YouTube, tem isso no YouTube, a galera falando que o pessoal gritou muito quando apareceu a personagem. Personagem irado. Então é, esse meu trabalho eu acho que mais louco, né? Que, e foi um dos últimos Porra. de cleanup que eu me atrevi a fazer. Maneiríssimo. Ai, velho. Ó, o Gabriel tá perguntando para stop motion se tem alguma novidade. Ele viu que o Stop Motion Pro tem versões baratas e que parece ser um pouco mais bem resolvido. É, o Stop Motion Pro, ele é o mais para celular, assim. Tipo, se não é o Dragon Bones, o Stop Motion Pro, ele é absurdo. Se você tem um celular com uma câmera boa, caraca, ele resolve a tua vida. Se você não quer o Dragon, né, o Stop Motion. E, infelizmente, tinha o OpenTunes, que ele teve um update que era um branch, que o OpenTunes, ele tem versões. Ele tem a versão que é a Master, que é o OpenTunes. E daí, um estúdio independente, por exemplo, pegou o código que é aberto e fez a versão deles, que tem o OpenTunes Morevna, por exemplo, que é o projeto deles. Daí criou-se um OpenTunes chamado OpenTunes Tahoma, que é uma outra versão ainda. E daí ele tinha mais coisas para stop motion, só que eu não sei se ele perdurou. Eu não, eu acho que eles tiraram e eu fiquei muito triste, falando, não, o único que tinha. O OpenTunes. Eu acho que o original, ele. Peraí que eu vou pegar. Voltar. Deixa eu ver se eu consigo achar o. Esse foi o Autismo. Aqui, ó. O OpenTunes, daí ele tem as outras versões. Deixa eu ver se eu acho o Tahoma. Aqui, ó. O Tahoma é esse cara aqui. Ele tem esse símbolo. E daí ele. Ele é meio que o mesmo programa, só que ele tem uma interface um pouco mais limpa. Então, para quem está começando com o OpenTunes, eu sugeriria até você pegar o Tahoma, Ah, porque bacana. ele é bem mais amigável. O cara que fez é um developer de independente de jogos que já fazia tutoriais sobre como entrar. Assim, os softwares livres eles foram super bem, né, recebidos e cuidados, principalmente por desenvolvedores independentes de jogos. Porque eles programam, então eles gastam o dinheiro deles com um programa caro de programação para fazer o código, e daí não sobra dinheiro, eles falam, ah, mas tem que fazer arte, tem que fazer 3D, o que que eu faço? Eu uso o Blender, uso o Krita, uso o Tahoma, que foram os programas que persistiram por conta disso, por conta dessa paixão, assim, tipo, não, eles, dá para fazer um jogo com software livre, vamos lá. Aqui outros brushes do Krita, que era o Crayon, super foda também. De aquarela maravilhosa. Também é o que eu falei, é o Krita. É o YouTube do Krita que você consegue. Esses brushes. É. Então, para stop motion seria esse cara aqui, sim. Eu não sei se eu vou achar o um vídeo fácil aqui dele, mas ele tem um menu que é uma câmera, você conecta com a sua câmera. Eu acho que o Tahoma conectava com uma Canon, já começava a ficar igual o TV Paint.
Tipo, que de repente também tem stop motion, só que ninguém fala, né? Assim, é meio escondido. E. Então tá, eu mostrei aquele do Open Tools. Deixa eu mostrar esse aqui pra gente fechar a coisa do. Trabalhos com Daniel Bruzon, que tem. Esse Achou daqui de foi o um branch que eu fiz aí no bastante. Blender, né? E daí ele. Esse aqui do autismo eu fiz completo, assim, a Tamayo, que era. Marcela Tamayo fez os cenários e tal, o Daniel, Ana Lúcia, e várias pessoas, né? Daí cada um cuidou da animação. Então eu cuidei do começo ao fim da animação, fora os cenários, né? E o storyboard. Daí esse aqui eu fiz a animação, e daí o Daniel Bruzon fez a mágica dele com os brushes e pincéis, e ficou maravilhoso no final. Então eu fiz no Blender, a animação dele pintou os frames e fez a versão final. Então deixa eu achar aqui o. Peraí, deixa eu pegar. Eu roubei do Instagram dele a parte do processo. Só para vocês verem o que acontece, né? Ele imprime os frames prontos e faz essa parte. Deixa eu ver esse aqui é da mão que ele fez. Esse foi o mais louco porque eu usei o Blender completamente. Então. Aqui a gente tem o Grease Pencil, que é a versão 2D. Que assim, o Blender, ele é maravilhoso. O ruim é que essa parte do 2D dele ainda tá super. Aliás, ficou ainda mais com os updates integrados no 3D. Então, eu falo assim, é muito triste, mas o Blender é lindo, ele faz tudo. Só que você precisa aprender um pouco do 3D. E é complicado, ele é mais difícil do que os outros todos. E até mais difícil que o TV Paint. Mas ele, eu acho que ele vale muito a pena. Então aqui eu tinha feito você vai ver que eu mexo com o 2D, né? Essa parte 2D mesmo, que funciona como e daí eu realmente esculpi, que a mão ela girava e se transformava na mão de mulher, de homem e de mulher. Então eu realmente fiz em 3D para eu poder ter a referência, porque ia demorar muito eu fazer o desenho mesmo, né? De fato. Então aqui, essa cena em específico, eu usei todas as funções do Blender para você ver como que ele é. Ah, não, eu mostrei uma coisa errada, foi mal. Isso aqui dá, eu não olhei. Enfim, daí. Tipo, o Blender ele tem infinitas possibilidades, tipo, de verdade. Você pode fazer um cenário 2D, um cenário 3D. Usar só o Grease Pencil ou não. Deixa eu ver uma outra. Isso aqui era um teste que eu fiz, não. Esse foi uma que eu animei, só que daí o Tie Down foi o Daniel que fez. Acho que era de tempo também. A gente fez meio no corre essa animação. Tinha um pouco de vídeo, sim, só que daí eu mesclei muita coisa. Aqui eu tava testando fazer os efeitos que ele tem, mas não deu muito certo, daí eu acabei desistindo no final. Esse aqui que era um movimento bem sutil também, o Blender ele tem a. O Grease Pencil, ele. Eu tinha feito um pouco de tudo, Daniel. Eu tentei fazer primeiro normal, tradicional, daí eu vi que ia ficar muito difícil. Porque dá, né? É o que eu falo, comecei a falar de animação assim, dá para você fazer o desenho virtuoso e fazer os ângulos? Dá, só que vai demorar. Então, você tem que decidir às vezes usar ajuda, né? Ajudas para você, para o seu próprio trabalho ou não. E não é assim, tipo, ah, eu tô fazendo, é trapaceando. Não, você sabe fazer se necessário, né? Daí os fatores de você queimar demais o cérebro ou não ter tempo, daí você faz as referências, é assim que tem que tratar as referências, né? Não, Então, fala, continua. não, eu ia falar que isso, né? O trabalho do artista é você saber empregar a técnica que é mais adequada para o momento, né? Considerando os seus que você tem à sua disposição de tempo e meios, né? E referência é importantíssimo. Se você tem a opção de modelar e usar referência. Pô, foi você que modelou, você que posou, você que fez. E por Não é incrível nem que pareça, eu treinei um pouco. Eu não sei muito ainda sobre rigging 3D e tal. Eu tô aprendendo, né? É difícil, mas modelar e esculpir eu gosto até.
E alguns tutoriais do Blender, tipo, a comunidade do Blender é incrível. Você acha tutoriais de 1 minuto, sem brincadeira. São todos muito divertidos e bem feitos. Então você consegue aprender o Blender bastante, assim, online, nem precisa pagar, assim. E aqui, por exemplo, primeiro que o trabalho era muito essa parte das mãos, essas cenas que eu peguei, e daí o Daniel me chamou, eu falei, não, maravilha, porque eu gostei de animar mãos, eu fiz sombras de mãos com teatro por muito tempo também, então eu que sou especialista de prestar atenção. E aqui o que eu ia falar é que, por exemplo, são movimentos bem sutis, eu vou mostrar os prontos depois. E o Greasy Pencil é difícil de explicar, ele não é um vetor, ele é o Greasy Pencil. Ele é uma coisa 3D que é 2D dentro do Blender. Então, só que assim, ele funciona como um vetor. Por exemplo, se eu quiser. Essa cena, por exemplo, está em Full HD. Se eu quiser fazer ela ficar em 4K, 8K, ele consegue. Porque é um 3D, ele não vai perder a qualidade, por exemplo. Né? Então, isso é parecido com o vetor do Blender. E outra coisa que é parecida, por exemplo, tem umas ferramentas aqui que é de esculpir. Então, meio que você esculpe as linhas. E também não perde a qualidade. Tipo, no Krita, se você faz um smooth, né, você vê que ele começa a dar esse blur, né? Ele destrói, né? É destrutivo com os pixels, né? O Blender não. Então, para fazer movimentos sutis como esses aqui, é muito bacana. Você até controla. Tem até uma ferramenta que faz automático, né? Deixa eu tentar mostrar. Puxa. Tentando ver se eles têm a. Deixa eu ver se ele tem a parte aqui. Ah, isso aqui foi um começo. Deixa eu ver se ele vai colocar a parte. Era essa sequência. E aí, daí, esse foi o final. Esse foi o que o Daniel recebeu, né? As linhas preto para ele poder fazer isso aqui. Então, esse foi um processo. Ah, legal. Deixa eu ver o nome desse de novo. É, esse aqui também é o processo, né? Vamos ver como ficou pronto, porque eu mostrei uma bagunça de coisas. Então, esse aqui foi o tradicional, depois que eu fiz o 3D. Esse aqui acho que foi o final que eu mandei para o Daniel, né, dessa transformação. Isso aqui foi um 3D, na verdade, foi uma textura para não ter que ficar desenhando de novo a tatuagem. E aqui foi o final, né? Ficou bem bonito essa versão. Como é que fala? Invertida, ficou bem legal. Obrigada. Deixa eu ver, 11. Esse aqui do Blender, eu usei algumas coisas que ele tem de rigging, que são um pouco mais avançadas. Eu não usei 3D, mas ele tem essa coisa tipo, se mexe esse cara na horizontal, o outro vai mexer na vertical. São tipo mini programações de rigging que você consegue fazer no Blender. Se você quiser, você faz um cutout absurdo no Blender. Mas eu não recomendaria, porque o Blender, você tem que escrever tudo, fazer o caminho longo, né? Ele não é já pré-pronto, como seria o After Effects e o Toon Boom, por exemplo, né? Infelizmente. E esse aqui tinha, por exemplo, essa coisa do Blender que ele duplica, né? A mesma. Ah, eu tenho esse objeto. Duplica esse objeto infinitamente em tal direção, ele faz, sabe? Tem essa parte também que é bacana. Por exemplo, falando do After Effects, essa parte de cutout, do Wiki, que é o do Wiki Rigging, que é bem famoso do After Effects, que é bem legal, um plugin para fazer os riggings mais rápido, automático, a mesma galera está fazendo o mesmo plugin para o Blender. Só que eu acho que não saiu ainda, acho que eles ainda estão fazendo. Então, fiquem de olho, gente. Se o do Wiki chegar no Blender, desculpa, After Effects. Porque é mesmo. Eles estavam fazendo um crowdfunding, eu acho, 2 anos atrás, ou ano passado. E daí ganharam. Então, o Blender. Um dia, o Blender vai ter um do Wiki plugin, gente. Essa foi a versão final. E. Daí a próxima versão que o Daniel fez foi bem.
Essa parte ficou bem legal. O documentário tem mais cenas. As cenas do Daniel ficaram super legais também. Até mais complexas que isso. Depois vocês têm que tentar ver também. É legal. Não sei onde dá para ver, mas... Falando do... Cadê? Eu acho que agora a gente pode fazer, tipo, mais perguntas. Isso aqui foi uma coisa que eu fiz, que meio que... Como que o Blender... Eu trabalhando no Blender, meio que uma mescla, né? Eu fiz um praxinoscópio que funciona no render, por que pareça. Então, isso aqui é o Krita, a animação foi feita no Krita, e todo o resto foi feito no nosso Blender antigo. Ah, o Daniel falou que o filme é deve ter no YouTube, ó. Ou no vídeo. Legal. É A Woman's Place. Eu não vi inteiro, tem que ver inteiro. Mas parece bem legal. Isso aqui é meio que para mostrar como o Blender é chato e complicado, mas ele vale a pena. Tu está recebendo, tu fez o praxinoscópio que funciona. Que funciona. E aqui, ó, eu fui, voltei no Krita, fiz a animação, voltei lá, coloquei. Eu vou pulando loucamente os programas. E isso era de um desenho que eu tinha feito para o Inktober. Então foi. Veio de um desenho de tinta normal e virou um 3D mesmo. Bacana. Isso aqui é um site que é o EasyGIF, que além de freewares, você tem esses sites que te ajudam, né? Ele simplesmente fez essa sequência. Eu fui lá, usou a do Krita e vai fazendo as coisas. É, aqui é a aquarela do... Uhum. Esse vídeo eu editei, mas o da Vinci, ele... Perdeu algumas partes e não ficou tão bom para postar. Eu não consegui postar esse porque a partir de uma parte aqui ele... Cadê? O Krita travou. Então esse é um problema que o Krita tem, infelizmente. Você tem que salvar muitas vezes. Não tem salvamento automático, não? Ele tem, só que você tem que verificar se funciona. Porque às vezes dá problema. Depende de como o seu computador tá. Assim. Ó, tá vendo esse mídia offline? É um defeito do DaVinci, por exemplo. Então... Freeware são legais, mas mas eles não são tão estáveis ainda. Né? Deixa eu ver. Essa pergunta é legal, peraí. É, vieram duas agora, né? Caraca, é, uma vai, a gente vai ficar até... Vou ter que parar, senão eu vou, Felipe. Não, tranquilo. A gente vai até 11h30. Não, beleza, então... agitada. Eu nem falei eu separei tanta coisa, mas eu falei, não, o que for é ter freeware dos trabalhos, né? Uhum. Então, isso aqui foi essa parte, só para fechar rapidinho, né? Tranquilo, essa minha parte de... Hã? Não, tranquilo, é só encerrar aí. Agora tem essas duas perguntas, tem a Adriana do já vou responder, elas são importantes. Não, dá tempo, tranquilo. Que eu queria falar que, né, essa parte de transição que eu tive de trabalho foi eu tive que tirar o cleanup para ficar na animação, e só a parte de animação que rolou, né, rendeu, né, esses programas foram os que vingaram para mim, hoje, né, uso eles para caramba. O OpenTools eu quero voltar, ele é muito bom para... Só que como eu consegui aprender mais o Blender, eu meio que pulei, né, do OpenTools pro Blender. Tava nele, daí eu aprendi mais o Blender, pulei pro Blender, eu adoro usar o Grisbens. Mais legal a timeline do que o OpenTools para mim, né? E daí de outras coisas, por exemplo, curiosidades, o Blender nesses 2 anos ele recebeu 1000 atualizações e uma bem grande, que é uma LTS, e tentaram hackear o site do Blender. Tipo, não. Os hackers não pararam, tentaram hackear o Krita, tentaram hackear o Blender, mas daí o Blender, como os caras são muito pró, né, programadores, não deu nada também. E... O DaVinci teve esse 17 também, acho que eu falei. Né? E outras coisas que vingaram para mim, outros softwares, por exemplo, que eu coloquei aqui. Deixa eu ver. Ah, esses dois aqui, ó. Menção honrosa, OBS e o Discord, porque salvaram vidas esses dois. O OBS, ele grava a tela, por exemplo, né? E faz toda a parte de live stream, que eu usei bastante. Até para dar aula, às vezes. O Discord para dar aula, para entrar em comunidades. Tipo, você fala de comunidades, Discord é uma boa você pesquisar se tem, porque provavelmente você vai achar as comunidades de outras línguas lá. Assim. É, Gi, oi. O Discord, ele
Ele é melhor do que o Meet, porque todo mundo usou o Meet em Zoom, né, para fazer falando dessa transição online da pandemia, né, que você teve que ficar fazer a voz e vídeo, né, e se virar, né, para fazer isso rodar. E daí o Zoom e o Google Meet, todo mundo batalhando para ver qual que era o favorito da galera, e ficou essa confusão, né? Só que o Discord eu gosto mais, porque ele é gratuito ainda, né? Você tem a voz, o vídeo, né? Igual esse que a gente está agora, o StreamYard, que é bem bacana também. E, por exemplo, a minha família, que é uma companhia de teatro, então fecharam os teatros na pandemia e a gente teve que vir para live, né? Então, comentei com o Felipe, eu sou técnica de som, né? De som e luz de teatro, assistente. E daí eu passei a ser técnica de live stream. Como eu já fazia live stream, ajudou, mas daí a gente teve que fazer toda essa parte, né? Transição. E fazer uma peça dentro da sua sala de estar é uma aventura, gente. Só digo isso. Então, OBS salvando vidas, porque ele é gratuito e muito bom. Tem muita funcionalidade de áudio, de câmera. É maravilhoso. E o Discord, para dar aula, eu usei ele muito. Então, né, essa coisa de aulas online. Os programas, eles depende, daí depende do hardware, né? Se o aluno consegue rodar o Krita ou não. Eu fui adaptando, né? Tentei fazer aula de Krita, só que daí alguns alunos não conseguiam, só que a gente conseguiu fazer. Ah, então você usa o Flipaclip e você usa o papel e você. Eu fui me adaptando também nessa parte de aula online também, né? Nem tudo dava para ser perfeitamente como era, porque às vezes a internet não rolava e tal, mas mesmo assim, perduramos, né? Vou começar barulho na minha rua. Pô, cara, com a Mas vamos furadeira. Mas voltar aqui. dá pra te ouvir bem, não tem problema, não. Sim. Como casar as animações em programas livres ou diferentes de um É, clipboard ou de uma. vamos fazer o seguinte, vamos primeiro pra da Adriana. Não, aliás, vamos. A do Gabriel você já falou? Não, né? Acho que a dele é só uma perguntinha. A da Adriana veio uma sequência, a gente olha tudo de uma vez. Comunidade de usuários brasileiros de Blender. Tem que ver, porque eu. O Blender, ele tem a comunidade dele, que é até separada do Discord, né? E várias subcomunidades que a galera vai criando. Então, por exemplo, o CG Matter, que é ele cria conteúdos em inglês. O ruim é que eu vejo muita coisa em inglês. Então, até fala assim, gente, você quer ser o louco dos freeware? Começa a aprender inglês, que vai te ajudar a resolver alguns problemas. Infelizmente, muita coisa é em inglês. Até por escolha. Tipo, é interessante ver que a comunidade é absurda. Tem todo mundo do mundo inteiro, né, desses programas. Então, eles todos escolhem o inglês para poder se comunicar e trocar ideia. Eu pesquisaria, ver se tem no Facebook, no Discord. Eu não sei de cabeça, mas provavelmente vai ter. O GeoLinux é do. Peraí, o GeoLinux eu sei que tem. Se você quer aprender o DaVinci, é o GeoLinux, que é bem legal. Deixa eu colocar aqui. E ele fala de Linux também, mas vale para os dois. Pro Windows também? Tio Linux. Né, comunidade, né? Aqui falando de comunidade. Discord é bacana, porque a troca é bem rápida, né? E como achar mão de obra. Talvez você tenha que procurar comunidade de desenvolvedores de jogo independente, porque é o que eu falei, quem mais se adaptou e fez essa força, né, ganhar força no universo, foi a comunidade de jogos. Porque parece esses dois programas também fazem parte disso, né? Então, querendo ou não, você acaba, se você vai procurar o OBS e o Discord, ou até o Krita, você acha vários streamers fazendo os emoticons deles e os overlays usando esses programas. Então, streamer de jogos, produtor independente de jogo, provavelmente você vai achar, se você pesquisar por aí, assim, né, pessoas que queiram trabalhar, assim, cara, de conteúdo, eu não, acho que brasileiro eu não lembro. Eu sei que, por exemplo, um brasileiro que é, só que é uma escola, o cara chama Eris Snail, pro de Blender, o cara manja demais de shaders. E eu sei que ele faz parte de uma escola, eu não lembro o nome, deixa eu até colocar aqui. Esse é o único brasileiro que eu sei, com certeza, né, Elias? Só que não sei se dá para contratar ele, mas provavelmente você pode pedir referências, por exemplo. De resto, é o que eu falei, tem que pesquisar, é difícil mesmo. Isso aí, beleza. Então vamos seguir para a Adriana mandou uma sequência aqui.
Então começa. Pode falar sobre como casar suas animações em programas livres ou diferentes ou diferente de um workflow de uma produtora, por exemplo? Então, é difícil. Aí ela continua. Tipo, como é possível você animar, bem entender, passar para incorporar com trabalhos de outros animadores? Que eu até te perguntei, né? Era só você que estava usando software livre, né? Exporta frames em alfa ou se eles exportam algo que consiga ser absorvido por programas mais usuais? É basicamente a pergunta dela é esse inicial, né? Como se incorpora um workflow para todo mundo estar ali junto conversando usando software livre, né? Que eu acho que esbarra na do Gabriel também, né? De onde você encontra essas pessoas, como é que todo mundo conversa a mesma coisa, vai todo mundo usar a mesma versão de software, né? Essas coisas todas. Sim, cara. Então, isso tem bastante a ver com o que eu falei de... Deixa eu ver se eu tenho alguma... Enquanto a gente está falando, deixa eu tentar botar um videozinho aqui. Uhum. Esse aqui foi o que eu fiz da... Cadê? Por favor, vem. Esse foi o que eu fiz da aula com os meus alunos. Que a gente usou vários softwares juntos. Esse aqui tem som. Eu acho que vale a pena o... Deixa eu... Você está compartilhando o som aí? Deixa eu ver. Para mim não tem uma opção aqui. Eu acho que você tem compartilhado aí. Deixa eu ver rapidinho, então. Acho que eu consigo compartilhar arquivo de vídeo. Deixa eu ver se eu pego aqui. Maravilha. Deixa eu voltar. Mas eu já respondo. O que a Adri está falando é exatamente o que aconteceu comigo, né? Que me fez fazer essa transição, né? De parar de pegar as coisas de... Meu Deus, espera aí que eu tenho que achar o do StreamWars aqui. Ela tá falando aqui, tipo, se ela estiver animando no TV Paint, você no Krita, como é que rola de vocês casarem? Eu entendeu. Alguns que eu fiz até deram certo. Deixa eu ver. Eu acho que a dúvida é mais no arquivo editável, né? Se todos leem a mesma extensão. Porque o render você pode todo mundo renderar no mesmo. Deixa eu pegar cadê? Mesmo formato. Ah, eu vou pegar esses daqui, que é uma sequência que eu fiz que foi por aí. Então, esse foi o trabalho do cleanup para Natura, que eu fiz, e que daí eu fiz do Blender, e aqui isso aqui foi uma. Na verdade, isso aqui foi um teste que eu fiz depois para ver se o OpenTools conseguia fazer isso. Uhum. Então, o Henrique Lobato também fez as animações, e daí eu fiz o cleanup, eu junto com várias outras pessoas que estavam, né, no mesmo projeto, e estava numa pipeline. Então, eu estava usando o Blender para fazer um cleanup. Então, eu recebia do Lobo um vídeo, que daí, ou os frames, e o Blender consegue, né, ler vídeo, ler frames, só que você tem que ver antes, o Blender, você tem que prestar atenção. Ver antes se o vídeo tá certo, tá com os pixels corretos, porque ele meio que vai num default se você não mexer. Isso eu tive problema com isso no outro trabalho, eu quase morri. Como assim? Não, como assim? Não entendi como é que porque foi. Porque os programas geralmente se adaptam no que você coloca dentro deles. Por exemplo, você coloca um vídeo que é HD, ele vai adaptar o frame pro HD. Você coloca um vídeo 4K, ele vai adaptar. Ah, tá, o Blender, entendi. Ele começa com uma câmera HD, e daí ele vai adaptar no HD. Então você tem que mudar isso antes de começar, né? Ah, tá, entendi. Enfim, e daí, assim, nesse caso deu certo porque eles queriam PNG, que ela tinha falado, né, PNG com alfa e separado para eles fazerem uma sombra lá. E daí o Blender foi um pouco difícil, mas eu consegui. Ele exporta todos esses programas que eu... Todos os programas que eu falei aqui, o Krita, o OpenTools, o Blender, pelo menos o PNG com alfa eles conseguem. Então, eles conseguem, né? Você fazer essa passagem. Se a demanda não é um arquivo que é de Toonboom, por exemplo, deixa eu ver se está certo. Ah, esse tinha ajustado. É, aqui foi a edição deles, por exemplo. Né, essa é a edição final, só que ficou com um errinho. Enfim, ninguém viu. Qual errinho? Pode falar? Ah, não, é segredo, né? Ninguém percebeu, é que aqui, não vai se tá entregar. Aqui, eu vendo que a bolsa dela... Essa aqui é foi a minha edição. Ah, não, esse aqui foi o efeito que eu fiz no OpenTools, para provar que o OpenTools conseguia fazer esse efeitinho do After. Isso foi o que eu passei para eles, né? Essa sombrinha estranha.
e as formas, né? E daí isso aqui foi a edição que eu fiz e deveria ficar assim, né? A bolsa dela vai para trás e ela senta. Essa foi a minha edição. E daí essa aqui foi a edição final deles. Daí se você olhar para a bolsa, a máscara não consegue. Trave. Eu vejo que eu tenho um olho de águia para isso, eu me odeio, né? Porque eu sempre vou reparar nessas coisas. Ah, mas é mais pelo movimento, né? Que ela joga com força, dá a entender que vai para trás e fica na frente. Mas é porque tava uma corrida também, né? Então isso é triste. E eu até avisei, eu falei, gente, tá errado, muda a máscara. Mas aí não, por tempo mesmo, porque... Uma coisa que eu sugeriria, para continuar sobre isso, é você teria que fazer um teste. Teria que ter um tempo para você fazer um teste, fazer um frame só, ou alguma coisa, para vocês verem como que vai a timeline inteira, a pipeline inteira. É tipo, vai conseguir Não. chegar? Né? Vai ter problema? Uma cena que, por exemplo, isso daqui que foi pro After super dava para eles arrumarem, né? Porque foi com PNG, tinha o Alpha, tudo certo. Um outro cleanup que eu tinha feito ficou bem mais complicado. Pena que dois trabalhos que eu tô fazendo agora não pode mostrar. Que foi um cleanup tão absurdo de Blender, mas tão absurdo que foi ali que eu desisti. Eu falei, ah, não dá. Não dá, é muita coisa. Esse foi por conta do estilo, né? Deu certo, mesmo sendo meio corrido. Esse aqui, eles fizeram um erro que eu achei que eles animaram a câmera e passaram pra mim. Tipo, não façam isso. Se você vai ter um After Effects depois, tipo, faça a câmera depois. Deixa a animação parada, senão você tem que animar muito mais coisa do que deveria. Então, muito triste, assim. Aqui, acho que eu tive que contra-animar a câmera no Blender, né? Tinha um pivô de câmera. Então, eu animei a personagem parada porque ela tava dando um zoom. Então, isso é muito pior para você fazer um cleanup, por exemplo. Né? Coisas assim acontecem, que é complicado, né? E é saber como funciona mesmo, né? Ó, chegou mais uma pergunta aqui, ó. Sim, Nathaniel. Eu tenho aulas, então... Ofereço. vocês viram aquele que eu mostrei, não sei quem chegou agora, né? Do Autism Ghost College, que eles estavam procurando animador. No dia que eles me perguntaram se eu tinha interesse, eu animei uma ceninha rapidinho no Krita, mandei pra eles e me contrataram. Tipo, ó... foi sucesso. E daí você, por exemplo, se você é um animador, você fazendo uma animação em qualquer freeware, você tá humilhando já, né? Porque você consegue fazer no software que é seu, mais... né? Que tá disponível e tal. E você com certeza vai conseguir fazer num Toonboom, numa outra coisa, por exemplo. Então, sim. Não, tá certo. Essa pergunta é nova e muito importante, aliás. Importantíssimo. É porque às vezes acontece um pouco disso, né? Porque às vezes você entra como estagiário ou júnior em algum lugar e você vai aprender o software que eles estão usando lá, né? E muitas vezes é um software com licença. Muitas vezes, geralmente, é um software com licença. É porque geralmente quando já tem um estúdio instaurado e tal... Né, eles vão dar essas licenças, eles já vão ter essa padrão, né? É padrão. Sim. É padrão de indústria, é o padrão que sempre foi, é o, como é que fala, Adobe que ficou em cima, né? Aliás, o Blender conseguiu fazer a Adobe se juntar ao fundo deles, cara, foi hilário. A Adobe tá dando dinheiro pro Blender, gente, isso acontece. Ah. E é porque, na verdade, isso é uma questão que tem que ser falada também, né? Existe esse tabu, né? De quanto tempo a gente tá? Ah, não, beleza. Tipo, existe esse tabu de software e tal, quando ele não é de indústria, porque as empresas que são grandes, que com um monte de grana, eles pegam os artistas que são muito bons, eles fazem o demo no programa deles e parece que é só o programa deles que consegue fazer as coisas, né? E também aquela coisa que eu falei do freeware pode ser um freeware maligno, né? Tipo, um programa que você baixa e enche o seu computador de vírus. Então, existem instituições grandes, até ONGs, na Europa, tentando quebrar isso. Falando assim, não, gente, aceitem os freewares, porque esses, né, que são garantidos, né, comprovadamente garantidos por uma comunidade de desenvolvedores, né? Aceita os freewares, porque eles são super válidos, né? E, aliás, você fazer um portfólio com isso... Se eu mostrar aquele que eu fiz da Kiki, né, que é a esquilinho do Krita, se eu mostrar aquilo, eu provei que eu sei fazer animação, que clean up, etc. Né, tá... Vou até tentar pegar de novo. Deixa eu até ver se está aqui.
Ah, a É, gente. por exemplo, esse, né? Assim, foi uma animação em 24, teve uma edição. Esse aqui não tá com os créditos, mas aqui tava, que era o Tyson Tan que fez a música e tal. Então, por exemplo, você mostrar isso aqui como o seu portfólio, você tá mostrando uma coisa, você tá mostrando o que você consegue, né? Independente do software. Daí você pode ser doido igual eu de mostrar o processo e tudo, né? Por exemplo, né? Isso era a ideia, daí você teve todo o processo. E isso, né? Isso comprova que você consegue fazer isso num Toon Boom, num OpenTunes, num Blender. É sempre o mesmo planejamento, né? A ideia geral da pipeline de animação sempre vai, né, permanecer. Sim, é. Ah, o Nathaniel perguntou outra. Mesmo Ah, nos esse é. viewers, é melhor especializar em uma área, personagem, efeitos, cenários, ou ser generalista? Tem 19 ainda, não sei para onde ir. Então você tem 19 anos, você vai fazer duas coisas: aprende a programar e aprende inglês. Você vai entender tudo e não vai ter falta de trabalho, pronto. Eu não sei. É porque se você está começando, você vai ser generalista em alguma instância. Você vai se especializar com a sua necessidade, com o que você gosta mais. Mas é aquilo. Independente da ferramenta, tem todo um arcabouço de princípios da animação que você tem que compreender. E você vai ter que compreender independente da ferramenta. Se você for fazer analógico e tirar foto, você vai ter que sacar, sabe? Eu falo programação porque, juro, gente, vocês querem ter, a pessoa fala, pandemia, trabalho ficou mais complicado, todo mundo sofreu. Qual é o trabalho que com certeza vai ter trabalho? Programação, infelizmente. Então, eu falo meio que brincando, assim, tipo, é bom você ter um prospecto tanto de artista animador e outra coisa para garantir. Infelizmente, animação e artista é isso, tem que ter dois para você conseguir se erguer, dose. Mas uma dica que eu dou, vai, sem brincadeira agora pro Nathaniel, faça desafios. Uma coisa que você pode fazer, eu até vou listar aqui alguns. Vamos lá. Entra nos Discords e você pesquisa coisas, por exemplo, o Eleven Second Club, que é lip sync, né, para você fazer. Você tentar fazer uma animação de 30 segundos em 2 dias, por exemplo, que foi o que eu fiz em 2015. Eu fiz 30 animações corridas, uma por dia, e dane-se, eu fiz do jeito que eu conseguisse, assim, e foi bem divertido, porque daí você consegue um know-how total, ou você participa de game jam como artista, que também tem essa parte de um tempo curto, e você vê todos os processos, por exemplo, deixa eu ver, Animonth, Inktober, vai procurando, tem que procurar os desafios, né? Então, essa é a dica que eu tô. Eu não lembro a hashtag, mas eu sei que tinha algumas anime, eu acho, tipo anime, acho que Molden Challenge é no Instagram, Challenge, que é um Instagram que ele, uma hashtag, eu acho. Se eu não me engano é esse o nome, que daí toda segunda ele deixa um tema para você fazer uma animaçãozinha que tem no limite lá, eu não lembro. Então, se você é novo, essa é a minha dica, vai, a dica da Thaís. Até para os meus alunos e tal, tipo, faça esses desafios que tem um tempo curto, ou que você consegue ver todos os processos. Ou você tenta, né, por exemplo, ou você faz igual eu, tenta usar o DaVinci, tenta usar o som, faz o som com a boca, que eu já fiz isso, por exemplo. Acha essas hashtags que são desafios que tem uma comunidade para você trocar. E eu fiz bastante isso e foi onde eu tive um crescimento maior, assim, fora de ter um trabalho mesmo. Então eu recomendo muito. Assim, você não, você está indeciso, faz isso, né? Ao invés de você fazer um trabalho, eu tenho que fazer o seu curta, que às vezes as pessoas falam isso, tipo, cuidado, que às vezes a pessoa quer fazer um curta. Quando você é jovem, você quer fazer um curta de 20 minutos, você fez storyboard de 30 e vai fazer de.
Eu fiz isso quando eu estava na escola e eu me arrependi, porque eu não consegui evoluir muito. Eu consegui evoluir mais quando eu fiz um Inktober, 30 dias, e depois. Vocês viram que eu mostrei o praxinoscópio em 3D, que foi um Inktober, trouxe uma ideia evoluir na outra, assim. Isso vai fazer seu crescimento ir longe, e daí você vai começar a perceber como eles são curtos, né? Você vai fazer vários, e daí você vê assim, tipo, cara, eu curto fazer essa parte. Eu curto fazer personagem, eu curto planejar o storyboard, eu curto colorir. Por exemplo, eu gosto muito de colorir do storyboard. Eu não gosto muito do tie e a parte que é no, entre as ideias e os sketches até a cor, eu não gosto muito, mas eu faço, porque eu sei que vai ficar legal e tal. E tentar outras formas de animação. Aliás, isso é muito importante. Deixa eu ver. Tenta stop motion. Segue artistas de stop motion. Vê se tem challenge de stop motion, porque, por incrível que pareça, você quer aprender animação para animação ficar de um jeito mais legal. Quando você faz no papel com desenho, você só consegue chegar até um ponto. Quando eu comecei a estudar de novo, os truques que a galera faz de stop motion, daí eu comecei a achar uns efeitos bem mais legais. Então, eu recomendaria, tipo, Crito Opentoons é maravilhoso, assim. Aliás, dá tempo de eu mostrar um outro que eu fiz que é a mistura Então, disso. então por você. A gente já bateu 11h30, mas a gente Sim, também sim. começou um pouquinho depois. Então, se você quiser mostrar mais uma coisinha para depois encerrar, tá bom também. Ah, vou mostrar, peraí. Ai, meu Deus, eu tô com alguma coisa tocando. Sai, sai. Eu não quero ver essas coisas. Peraí. Eu vou mostrar dois, então, que eu fiz, que eu usei os dois. Já Beleza? que ele falou, Krita, essa mistura, né? Krita e Opentoons. Tem dois aqui que eu coloquei. Deixa eu achar. Esse aqui, ó. O áudio, eu acho que vocês. É o É, áudio não do. tô. É, a gente não tá ouvindo, não. Não, não, beleza. Vai ter o timelapse, peraí. Então, esse daí foi. Olha lá, Olha foi aí. Krita e ignorem o tag aqui. Eu vou ver outra conta. Então aqui eu fiz a animação no Krita, eu acho que eu fiz em 3 dias, não sei, uma semana. Foi muito rápido. E era de uma challenge que eu não completei, mas bastou para eu ter esse prompt, né? A ideia para fazer a animação. Acho que tinha uma ideia, tipo, era Good Morning o tema, alguma coisa assim. E daí eu lembrei do jogo. E fiz. Então teve a parte do Krita e depois no Opentoons. Cadê? Daí no Opentoons eu fiz a câmera e animei a fadinha. A fadinha é um cutout bem simples, e super deu para fazer, tem um path e tal. Então, ó, dá super. Essa mistura. E daí os efeitos também eu fiz um pouco no DaVinci. Só que o Opentoons tem uns efeitos maravilhosos já, que você pode. Se você quiser, você faz só nele. Aliás, tem uma animação que eu fiz aqui que era somente Opentoons, até os efeitos. Deixa eu ver. Essa aqui, ó. Essa aqui é somente Opentoons, até o desenho. Que eu tava tentando ver qual que era. Como que ele conseguia fazer essa. A parte de desenho do Opentoons é meio fraca, é bem limitada. Mas até dá para fazer algumas coisas, né? Tipo, conseguir a nuvem e tal. Esse solzinho de anime é um tutorial que você consegue achar também. Então, isso tudo é OpenTools. Tudo isso aqui. Somente OpenTools, né? Eu não saí do OpenTools. Acho que só o sketch que foi no a lápis do papel, mas isso foi OpenTools somente. Né? Eu vou ler essa coisa de jogos, né? Não dá para fugir. Deixa eu achar o último aqui. Esse aqui. Esse aqui foi também Krita e Opentoons, que veio de um desenho, né? E daí aqui foi toda essa parte da animação foi no Krita. Então, por exemplo, essa separação, né? O timing. Você tendo isso como um portfólio é legal, né? Às vezes separar isso, eu tinha que voltar e separar os layers de novo para ficar limpinho, meio chato, mas dá. Então, isso aqui é o Krita. Presta atenção, esse é o Krita. E daí o próximo vai ser o Opentoons com efeitos, ó.
Tem efeito, tem brilho, tem câmera. Então, Open Tunes é muito sucesso. Muito sucesso. É, então, a gente recebeu mais duas perguntas. Uma já é perguntando sobre o curso, a gente pode deixar para falar no finalzinho, enquanto deixar os contatos. O Gabriel deixou uma pergunta aqui. Você recomenda usar vetor e mesa digitalizadora no Open Tunes ou raster? Mesa, a casa que eu estou usando. Mesa. Corre, gente, ela tá barata. Ela é super, super vale a pena. Pelo menos, tipo, eu troquei uma Wacom super antiga que eu tinha por ela e amo. Mas qualquer mesa, não precisa ser essa. Essa aqui é se você realmente quer animar. Ter uma tela é legal, se você anima igual eu, né, faz tradicional. Uhum. E recomenda vetor para o Open Tunes. Eu acho que é legal usar vetor quando você vai fazer o clean e daí faz o resto no raster, porque ele tem uma separação tão legal de tipo, o seu traço vai sair mais legal, eu acho. Eu sempre gosto de fazer o raster até o, e daí todo o processo em raster, e daí no final o clean, né, a parte bonita é o vetor, que daí se você arrasta para lá e para cá e se tiver que mexer, é mais fácil. Ou se você muda as cores, também é mais fácil. O Paint Tunes é muito bom para... Tipo, você pinta uma coisa de verde, você quer mudar a cor depois para vermelho, você pode. Tipo, é maravilhoso. Isso só é possível no vetor. Ah, então, não sei, a gente falou de muita coisa. Falamos de programas malucos, de coisas malucas, de... softwares. Cadê? Não, nossa. Aqui, pode até deixar... Aí, já chegamos, já fica então o momento dos contatos. O Daniel Bruzon, que eu falei um monte. Olha aí, siga Daniel também. Daniel participou ano passado, tem umas duas mesas com o Daniel ainda que estão disponíveis do ano passado. Ah, valeu, Felipe. Não, valeu, obrigado você, Thaís, foi excelente. Foi realmente muito elucidativo. A aula particular, o pessoal vai por direct? Como é que funciona isso aí? É, eu devolvi a animação. Tem até um bannerzinho aqui pronto já para o pessoal te seguir no Instagram. É, tem que mandar mensagem. Ah, aliás, putz, esqueci de falar um negócio. Ah! Não, de boa. Rapidinho. Não. Antes de fechar, gente, uma coisa que... A melhor coisa que aconteceu desses dois anos de pandemia foi o Magma surgiu. O Magma de Studio, cadê? Nem sei se ele tá aqui. Poxa, cadê? Não peguei o Magma. Eu vou escrever aqui. Peraí. Que a gente até fez o Felipe na festa do Magma. Ah, sim, a gente fez a nossa festa de encerramento ano passado. E o Magma Studio, ele é bem online, ninguém, todo mundo, né, em casa. Ele é o desenho conjunto, né? E ele surgiu durante a pandemia, surgiu em setembro, eu lembro da notícia, setembro de 2020, quando o Bob Chu ia ter uma grande convenção e daí tiveram que fazer online, porque deu a pandemia, era para ser, né, normal. Vai aparecer a pamonha atrás aqui, mas tudo bem. Esse aqui, ó, esse é o Magma Studio. E ele é... Daí tem você desenha, né? E as coisas... Tem as pessoinhas na tela. E uma coisa que eu tô tentando montar... Eu tentei montar esse ano, mas eu acabei indo para os trabalhos e para as aulas, né? Eu queria tentar perdurar esses encontros do Magma Studio, porque... Uma coisa que a gente foi vendo, né, que eu fiz no do dia, né, e depois no meu aniversário, que foi no começo do ano, eu fiz uma sequência, 4 dias de todo mundo se reunir, a gente fez, acho que, uns 5 desenhos. E também nas aulas, eu continuei usando das aulas, e juro, a galera falando para mim que tinha um efeito curativo e terapêutico, sério, sem brincadeira. Sim. Colegas que estavam com bloqueio, que não conseguiam postar, eles começavam a... Conseguiram fazer um desenho durante a sessão e depois postaram. Uma outra pessoa que falou que relaxou, que conseguiu relaxar com a arte e voltar de novo até essa parte de criatividade. Assim, eu sei que a sensação que a gente teve ano passado era muito parecida de você estar numa mesa de bar,
Animado, artista tem isso. Na mesa de bar, desenhando, né? Desenhando naquele papel que fica ali para forrar a mesa. Então era uma sensação muito boa, assim, de estar todo mundo isolado em casa, né? Mas tinha uma interação muito legal e criativa, e, né? E quando, usando com alunos, por exemplo, com os meus alunos, a gente fez um storyboard junto. Eu coloquei, tipo, 10 painéis, 12, e daí a gente foi fazendo todo mundo junto, criando o storyboard, e foi muito legal. Ah, que lindo. Dar aula de perspectiva e outras coisas com eles conjuntamente. O Magma, ele é browser, né? É internet. Uhum. Você abre e usa. E é maravilhoso. Então, se você, se você quer perguntar sobre freeware, software, produção, tipo, eu conheço todos os softwares, porque eu usei todos, eu sou maluca, né? E essa coisa sobre animação tradicional e tal, então pode vir falar comigo, eu sempre estou disponível para dar dicas e responder perguntas. Eu tô dando aula de, tentando dar aula de animação e modelo vivo de desenho, né? Porque eu sou formada como professora de artes, né? Então, pelo Unicamp. Então, tá tendo, né? E eu gostaria, se tiver pessoas interessadas, é legal fechar grupos de 4 pessoas e tal, que fica super bacana. Discord é legal, mas também eu tava pensando em fazer, tipo, ou se você quiser entrar para o Magma Studio, né? Para essa coisa, quando que vai ter desenho conjunto, como que eu posso saber, né? Tipo, vai no meu Instagram ou no meu Facebook, que é o Thaís Zonarte igual, e daí me manda mensagem mesmo. Tipo, eu quero entrar no grupo. E daí eu faço, eu vou... Tinha ficado de fazer um grupo de WhatsApp só, né, para essa parte dessas jams, né, do conjunto e tal. Ou, enfim, é só mandar mensagem. Eu prefiro mandar, que mandem mensagem para eu selecionar depois, do que mandar o link aqui e ficar cheio de gente. Prefiro. Não, de boa. Não, então maravilha. Então o pessoal pode mandar mensagem para o seu direct, entrar em contato, é isso? Sim. Maravilha. Então vou aproveitar o ensejo aqui e convidar todo mundo a conhecer a ABCA. A gente tem o nosso Instagram, que é abca.animação. Tem o Twitter, que é ABCA Animação, mas a gente foca mais no Instagram mesmo. Legal. A gente tem o site, que está em reforma, logo vai entrar de volta, mas é abca.org.br. Enquanto o site não estiver rolando, também, se precisar entrar em contato com a gente, pode entrar lá no Instagram, mandar um direct, ou mandar um e-mail para contato@bca.org.br. E agora, a partir do dia 28 até dezembro, a gente vai estar com preço especial para quem quiser se associar, né? Vai ser 50% de desconto. Quando o site voltar, a gente vai avisar. Sigam a gente lá no Instagram, que vai estar avisado. Mas aproveitem, né, esse momento para conhecer a associação, participarem das discussões, né, que para além da Condia, inclusive, né, mas nesses dias, até dia 28, a gente vai ter muita coisa rolando em concentrado, né? Então, quem puder entrar aí no canal e comentar e participar, vai ser muito legal. Vai ter um monte de palestra legal, gente. Assistam. Vai ter uma sobre anime, e aqui no Open Toons, esse cara aqui, ele realmente trabalhou com o Sakuga mesmo, episódios de anime mesmo. Com o Open Toons, ele tem esse tutorial aqui, esse vídeo. Então, só essa parte de anime que tem aqui. Então fica aí o recado. A mesa de anime é às 20 horas hoje. Tá certo? Eu acho que é isso. É isso, a minha é 18 horas. Então, a minha ficção científica é 18 horas, a outra de anime é 20 horas. É isso. Vejam as duas, por favor. Sim, vejam todas. Então, vejam todas, vejam tudo, todos os dias. Acho que é isso, então, Thaís. Obrigada, aqui, gente. Então. Desculpa se eu fui muito confusa. É muito material. Foi excelente a aula. Valeu, gente. Muito obrigado pela paciência, pelo carinho. Estaremos aqui a semana toda. Abraços a todos. Beijos. Tchau, tchau. Beijão. Tchau. Boa semana.